What the fuck? Fucking a holler, fucking too much. Vale, la broma, ya, ya. Voy a ir mal en tiempo. No, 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 esa voz. Thank you.
Resolute mesmo, chamado. Thank you.
fazer assim, ó, uma bolinha. Entendeu? Se fosse uma. Você que você só toca assim, você toca. Entendeu? Mas é que você fica preso, mano. Foda-se.